Bora? Fala galera, a gente ia pelo portal da Graciosa, mas resolvemos pegar a Estrada Graciosa, que é a Estrada Velha que a gente chama. Eu não sei se a Estrada Velha é bem correta aqui, mas a gente não vai passar pelo portal, a gente vai sair na frente do portal. Então a gente decidiu ir por aqui. Eu acho, particularmente acho muito bonito, vi uma vez só, mas eu acho muito bacana. Então meu pai falou que passou aqui também faz muito tempo, então a gente decidiu vir por aqui. Vai ser bacana também. Realmente é lindo.
É da hora aqui, né? Game.
ghost highway. As contas de quantas vezes nós viemos aqui para a Serra da Graciosa, mas toda vez que a gente vem, essa imagem, essa beleza da serra é impressionante. Quando pega um dia assim bonito, um dia com sol,
É maravilhoso. Até eu tinha comentado com o pai que falei que a gente ia pegar chuva na metade do caminho, porém o tempo foi a nosso favor. E vamos torcer que, tanto na ida quanto na volta, né, que continue esse solzinho gostoso. Se chover também não tem problema, né, mas é melhor a gente aproveitar com o sol, né, nossa viagem. Vamos embora. Chegamos no Mirante. Vamos ver se a semana vai parar. Não, não vai parar, vai tocar direto. Putz, vai perder aquela vista ali da. Da praia. Ali no Mirante, ali. Quando tá um dia muito, muito, muito limpo, que é raro, a gente consegue pegar a vista da. Da praia lá embaixo lá. Quer dizer, um pedacinho, né? Não muita coisa, mas é uma vista bonita. E agora iniciamos a descida da serra. Porém, só vou filmar um pedaço aqui, daí depois eu vou filmar a nossa chegada lá em Morretes. Gente, é lindo ali esse lugar. Descendo devagar pelo canto aqui, né? Vamos. E houve uma parada aqui. Não sei. Ah, o pessoal ali da. Que tá cuidando da pista. Acreditou. Graciosa, interditada. Estamos aqui parados, esperando liberarem a via pra gente. Samuel? Opa, beleza? Say love is more precious than gold.
e chegamos em Morretes. Lost one.
highway.